deixe seu like e se inscreva no canal nos próximos 10 segundos pra você receber de graça os novos estilos da skin da Bananinha. Salve seus novos estilos grátis com seu like. Quero que todos saibam que estou presenteando inscritos. Vou dar vários tipos de itens da loja, incluindo skins grátis e emoticons grátis. Agora, se você quiser ter a chance de receber um presente grátis de mim, tudo que você precisa é ser um inscrito do canal. A partir daí, deixa o like nesse vídeo e certifique-se de deixar um comentário abaixo dizendo seu nick da Epic plataforma. Fazendo isso, eu vou poder te adicionar e vou poder te enviar um presente gratuito no Fortnite. Não se esqueça também de me apoiar na loja do Fortnite com a tag GGAllistar_YT. Fazendo isso, você me ajuda muito e faz com que eu consiga comprar mais V-Bucks pra doar para vocês. Além disso, deixe nos comentários do vídeo muito seu nick e plataforma com a hashtag apoiegglistar_YT. Eu vou marcar o seu comentário com o coraçãozinho e vou te adicionar no Fortnite. Agora que todos já sabem como faz pra ganhar um presente grátis de mim, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Bom, rapaziada, começou mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, rapaziada, são exatamente 4 horas da manhã e eu não quero fazer muito barulho. E é o seguinte, rapaziada, foi encontrado já dentro dos arquivos do jogo um novo estilo da skin do Billy, galera. Exatamente, da skin do Bananão aí, mano, que todo mundo conhece aí desde a temporada 8. E nessa temporada do capítulo 2, ele virou um agente, na verdade um espião aí dos agentes. Então ele provavelmente vai estar sendo contratado aí como agente após o evento ao vivo dessa temporada acontecer. Bom, mas antes de tudo, cara, eu vou tá dando uma luteada aqui na casa secreta, que é a casa secreta que é bem semelhante à que ele apareceu no trailer dessa temporada, onde ele entra naquela espécie de parede secreta. Ele gira essa parada aqui, ó, e ele volta de terno, porque o Deadpool alcança pra ele o terno, mano. Essa cena do trailer eu achei muito da hora, e por isso que eu resolvi cair aqui, mano. E é o seguinte, cara, cair nessa casa, eu já peguei aqui uma pump roxa, cara, GG, mano. E descendo aqui embaixo, a gente tem essa batalha que aconteceu aqui recentemente entre os duendes, ou gnomos, não sei qual é o nome disso aqui direito, contra os ursinhos, velho. E eu fiz um vídeo na época que a batalha ainda nem havia acontecido, falando a respeito de tudo isso, de toda a batalha que poderia acontecer aqui. E aconteceu que eu estava certo, mano. Realmente aconteceu uma batalha aqui dentro entre os gnomos e os duendes, cara. Então é mais uma teoria minha aqui que acabou acontecendo, velho. E bom, rapaziada, agora eu quero falar um pouquinho mais a respeito aí da skin do Bananão Espectro. Caso vocês não saibam, no trailer dessa temporada, a gente recebeu aí o Billy na versão aí de agente, e também no passe de batalha a gente recebeu ele. E durante o trailer dessa temporada, o que a gente consegue perceber é que o Billy tá treinando pra se tornar aí um agente da agência, e pra isso ele vai ter que espionar cada agente de lá e coletar o máximo de informações possíveis para o Midas, ou até mesmo para algum superior da agência, que no caso eu tenho certeza que é o Midas. Opa, GGAllistar aqui na hora da edição. Lembrando pra vocês uma coisa que eu esqueci de falar durante o vídeo, que uma coisa que confirma um pouco mais essa teoria que eu fiz sobre a skin do Bananão, é que nesse passe de batalha, em todos os quartos dos agentes, fazendo um easter egg secreto ali, a gente consegue ver o Billy espionando cada agente. Por exemplo, eu vou deixar aí pra vocês verem alguns desses exemplos. E bom, ele conseguiu espionar todos os agentes da agência dentro dos quartos deles. E agora que ele já espionou tudo, ele já migrou de um espião para um agente da agência. Ou seja, agora ele realmente vai ser um agente, assim como a gente tem o Miausculo e os outros agentes da agência. Espero que vocês estejam entendendo o que eu estou falando. Então agora que a gente vai estar recebendo os desafios da prorrogação dessa temporada, a gente vai estar recebendo esse estilo. E além disso, foi criado uma concept da skin do Bananão aí no estilo sombra, que ficou muito legal, eu também quis colocar aqui no vídeo. Mas o confirmado mesmo é que a gente vai estar recebendo a skin do Bananão aí na versão Espectro. Isso porque a própria Epic Games já anunciou isso. Então assista o vídeo até o final pra você ficar sabendo de tudo. Eu não vou dar tanto spoiler pra vocês agora nesse trecho. Bom, pode continuar com o vídeo. Mas o legal é saber que a Epic Games já anunciou essa skin antes da hora. Sim, essa skin do Billy versão Espectro não é apenas uma concept, sim, ela já está dentro dos arquivos do jogo há um bom tempo. E a Epic Games anunciou recentemente que é verdade, a gente vai estar recebendo aí o estilo Espectro da skin do Billy totalmente de graça após completar os desafios prorrogação dessa próxima temporada. Atualmente, se você ir na opção de campeonatos dentro do Fortnite Battle Royale, bem lá no menu do jogo, onde você pode selecionar a loja de item e até mesmo o lobby do Fortnite, você vai perceber que clicando lá na aba competitiva do Fortnite... Ah, não, velho, tem cara aqui.
Calma aí. Toma essa. Não, velho. Toma essa. Eba, beleza, mano. Pegar tudo isso aqui. O cara não entendeu nadinha que aconteceu, mano. Tá até me assistindo, olha. E bom, onde é que eu parei mesmo? Ah, é, lembrando. Se você clicar lá na aba competitiva do Fortnite, você vai poder ver a skin do Pili nesse novo estágio. Uma nova espécie de estilo da skin do Bananão, velho. E sim, a Epic Games já deixou isso aí bem explícito pra nós, que a gente vai estar recebendo em breve no Fortnite mais um estilo da skin do Bananão. Se eu não me engano, nesse passo de batalha, além da skin do Bananão de terno, a gente recebeu outros dois estilos dele, se eu não estou enganado. Não lembro agora direito se é apenas um ou se é dois. Bom, mas tanto faz, velho. Lembrando também que no nível 300, a gente vai estar recebendo aí um estilo completamente de ouro da skin do Bananão. E falando a respeito aí do Bananão de ouro, se você entrar agora no quarto do Midas, você vai poder ver uma estátua da skin do Bananão de ouro. E pra você pegar a skin do Bananão de ouro, já fiz vários vídeos aqui no canal falando a respeito disso, que é muito simples, basta você apenas chegar no nível 300. Na verdade, não é tão simples, na verdade, você tem que se dedicar bastante ao jogo pra conseguir chegar no nível 300. Então é um nível aí que pouquíssimas pessoas vão conseguir chegar. Bom, mas o legal é saber que a Epic Games tá colocando aí essas recompensas, que se a gente conseguir XP, a gente consegue outros itens grátis na conta. Porque em todas as outras temporadas anteriores, a gente chegava no nível 100 e acabou. A gente não ganhava mais absolutamente nada. E nessa temporada, a gente recebeu vários estilos de ouro de skins do passe de batalha. Então, tomara que a Epic Games continue fazendo isso. Porém, ela tem que fazer alguma forma aí pra gente conseguir mais V-Bucks. E a Epic Games, pensando nisso, ela vai ter que lucrar em cima de nós. Exatamente. Se você quer ter a skin da bananinha, você vai ter que pagar a Epic Games na loja de itens. Calma, você deve estar bugando sua mente, não deve estar entendendo nada. Mas foi encontrado dentro dos arquivos do jogo que a Epic Games vai vender XP na loja de itens. Eu não tô de sacanagem, cara. Eu juro pra você que isso é real. Foi encontrado nos arquivos do jogo que realmente vai vir assim. Mano, uma ótima dica pra vocês quebrarem rápido esse shopa, mano, é dar tiro na parte de trás dele, na hélice, mano. Quebra muito mais rápido. Mas bom, como eu ia dizendo, velho, não é sacanagem. A Epic Games realmente tá planejando colocar aí XP na loja de itens. A Epic Games já vendeu anteriormente várias vezes categorias do passe. Só que dessa vez é bem diferente. Ela vai estar vendendo aí XP. Beleza. Calma lá. Ah, mano. Beleza, acertei a HS nele. Nossa, mano, como ele me acertou isso? Que pixel foi esse? Beleza, mais 40 nele. Nossa, velho, como ele me matou com esse tiro, velho. Seguinte, rapaziada, a gente já tá aqui na segunda partida, tamo com 10 players vivos e eu estou com 4 kills. E eu esqueci de falar pra vocês, manos, que os desafios prorrogação provavelmente vão vir em breve. E como essa temporada, ela está sendo estendida... Calma aí, mano, o cara tá passando de helicóptero aqui em cima, vai, tô em choque. E bom, como essa temporada foi estendida e a gente vai ter os desafios prorrogação por conta dessa skin que prova isso, provavelmente a gente pode estar recebendo o próximo passe de batalha gratuito. Isso não é uma confirmação, apenas uma teoria, porque aconteceu exatamente isso na temporada 8. Na temporada 7, a gente teve um prolongamento na temporada, a gente recebeu os desafios prorrogação, completamos os desafios prorrogação e recebemos o passe de batalha da temporada 8 de graça. Naquela época, o Fortnite tava com muito pouco público por conta do novo jogo chamado Apex Legends, que tinha saído na época. E recentemente foi lançado o jogo Valorant. E o Fortnite tá perdendo muito público pra esse novo jogo, porque muita gente do Fortnite tá migrando pro Valorant. Epic Games não tá gostando nem um pouquinho disso. E na próxima temporada ela pode estar fornecendo passe gratuito pra gente. E Epic Games é muito doida de fazer isso, mano. Não duvide da Epic Games. Caraca, mano, olha só o que eu encontrei aqui, velho. Ainda bem que eu já tô com uma... Nossa, velho, olha a treta aqui, velho. Olha as granadas doidas ali, velho. Beleza, tem outro aqui. Nossa! Que spray, velho. Que spray que eu dei nesse cara aqui, mano. O legal é que eu tô com a Tommy Gun lendária do Midas, velho. Então vai ser bem, talvez, fácil de matar esse carinha aqui. Beleza! Caraca, mano, consegui me eliminar esse cara, velho.
Na moral, ele tinha peixinho, velho. Mano, o cara tinha 4 peixinhos, velho. Nem ferrando, mano. Cara, eu vou largar esses 2 shieldão e vou levar esse peixinho, velho. Óbvio. Cara, na moral, mano, tomara que esse cara aqui não seja pro player, velho. Por favor, mano. Tem ainda mais 2 players, velho. E eu espero muito de coração mesmo que esses últimos 2 não sejam bons, velho. Beleza, o cara ali. Tomou. Bom, ele tomou umas pipocosadas no ar, velho. Eu nem sei se existe essa palavra, mas eu sei que ele tomou, mano. Nossa, mano, peguei o cara no pixel, rapaziada. E bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, rapaziada, provavelmente esse vídeo ficou um pouco mais grande do que o normal, mas, cara, trouxemos a vitória pra casa. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva e até o próximo vídeo. Fui!